é mais animado que nós. Qual o carro? Vambora. Mostra o pau, mostra o pau. Vou conta não. Ô Elcio. Ah, tá a gente com ele. Agora só um tiquinho. O que é que você... Quer que você refira um pé ali pra mim filmar. Eu vou pra mostrar como é que é. Deixa eu só ver, mostrar eles arrancando aqui. Não. Essa parte é o vídeo, né? É. 4 minutos. Esse é o carro, tá? Porque o material tá bom. Hoje ficou show de bola, meu filho. Giovanni doidou o cabeção. Tá esse pé pra mim, Tony. Tira essa fita feiosa aí. Arranca essa fita aí. Toma, refila lá. Nós mostrar como é que se faz.